Tô fudida! Salve, salve família de Division 2 Brasil! Como que vocês estão aí? Tudo tranquilo? Pessoal, bem-vindos, né? É buildzinha aqui nova no canal, usando aí o, o rifle exótico Doutor Lar. Então, se liga na build e já convido também você a se inscrever no canal, caso não seja inscrito. Deixa aquele likezão também e ativa o sininho, tá bom, família? Então bora aqui para build. Estou utilizando aqui o rifle. 50. Não esqueça de colocar em dano de rifle que é muito importante. Você também vai poder utilizar o drone estrategista, o que vai pulsar os inimigos, e pulsando os inimigos, vai ativar o, o talento do seu colete. Então, tá aí. Não tem tier nenhum nesse drone, é mesmo aí por conta da ativação. Do pulso, tá bom, galera? E eu também utiliza aqui o escudo cruzado, tá com tier 2, aumenta a regeneração, vida e regeneração encoldre, tá bom? Tem aí 2,3 milhões de vida. Estou utilizando vida de escudo, vida de escudo e regeneração encoldre aqui nos modificadores desse escudo, tá? Então vamos à build pessoal, estou utilizando aqui ó, o doutor Lar, veja aí como que tá a chance crítica e o dano crítico dessa build. 50 de chance, 173 de dano crítico, 95 de dano de tiro na cabeça, 8% de dano à proteção, tá galera? Então vamos aqui aos equipamentos, pessoal. Segue aí, Doutor Lar, exótica nova no jogo. na tô otimizando a mesma, e mesmo assim tá dando um dano muito bom com esse rifle, galera. Muito bom mesmo. Vocês viram aí na gameplay o dano absurdo que tá dando esse Doutor Lar com essa build. Então tá aí pessoal, uma build que tá com proteção de 1.3 milhão de proteção, tem 4 atributos centrais de dano de arma, 2 de proteção balística, tá? E 12 de atributos secundários, tudo com chance e dano crítico. Então tá aí pessoal, Doutor Lar, 324 mil de dano, 350 de DPM, 15 de munição, tem dano nova exposto no terceiro atributo. E tem o talento aí Doutor Lar, que é atirar em inimigo com esta arma aplica uma marca por 5 segundos. E ao eliminar um alvo marcado, ele deixa para trás um kit de reparo de proteção que recupera 15% de todo o grupo ao ser coletado. E o kit não concede proteção bônus, pessoal. Então tá aí, você vai matando os inimigos, vai dropando o kit, vai né, restaurando a sua proteção e também de todos que estão aí no seu grupo. Ó, tá com estabilidade, precisão. Velocidade de recarga e manuseio de arma para quem ainda não conhece Doutor Lar. Nova, novo rifle exótico, tá? E também eu utilizo Morte Branca, tá? Tá com o novo exposto, com vigilante aí. Os modificadores realmente. Bom, enfim, pessoal. Morte branca não é da build, é mais para utilizar aqui Doutor Lar. Eu também utilizo aqui a pistola nomeada órbita. Está vendendo essa semana aí, pessoal. Tá? Então compre essa órbita. Importantíssima aí. Finalização perfeita que vai aumentar a chance e o dano crítico. Tá bom, galera? Então vamos aos equipamentos aqui, pessoal. Rapidinho aqui, ó. Máscara do Coyote. Tá bom, pessoal? Vai aumentar aí muito o dano crítico da sua build. que Vai aumentar em 25% de dano de acerto crítico. De 0 a 15 metros. De 15 a 25 metros, 10 de chance e dano crítico. E 25 metros ou mais, 25% de chance de acerto crítico. Coloquei um modificador aqui de chance de dano crítico. Segue aí com. A, a máscara do coiote, a exótica, muito importante nessa build. Utiliza aqui, ó, Usina Jética, 5% de proteção, tá? Tá com proteção balística, dano crítico, chance crítico e modificador aí, dano crítico, que tem um sentinela perfeito, tá? O pessoal, vai amplificar o dano, da, o dano e habilidade, dano da arma e habilidade em total em 20% contra inimigos pulsados. Então é por isso que eu utilizo o drone estrategista, tá bom, galera? Utiliza aqui também, ó, o Coldre da Grupo Sombra, vai aumentar em 15% o dano crítico da build. Está com produção balística, chance crítica e dano crítico. Claro, né, pessoal, não pode faltar de jeito nenhum. Oração de Ateu aqui, ó, 10% de dano de rifle. Então tá full vermelhinha aí com dano crítico, dano nova exposto, dano de arma. Também utiliza aqui a luva do contratante. Por conta desse dano à proteção, tá com dano crítico e dano de arma também aí, né? E por último, não menos importante, segue aí a Mochila da Sesca para aumentar a chance crítica, que é muito importante nessa build. Na marca aí temos 10% de chance de dano crítico. Então tá aí, ó, Vigilância, que vai aumentar em 25% a mais aí de dano na sua build. Pessoal, Full Vermelho, modificador com dano crítico, dano crítico aqui no atributo, chance crítica e dano de arma Pessoal, 25% de vigilância, mais aqui 20%, 45% a mais de dano, tá galera? Uma build muito boa aí para vocês utilizarem o seu farmzinho em grupo ou solo, tá bom galera? Então pessoal, espero que vocês tenham gostado da build, né? Esse novo rifle exótico. É uma, uma boa build de suporte e dano, galera. Então tá aí, vai ajudar seus companheiros e também. Você ficar recuperando a proteção e dando um dano muito alto. Tá bom, galera? Fico por aqui. Um abraço, pessoal. Fiquem com Deus. E a gente se vê aí no próximo vídeo, família. Valeu!